Olá, jovem, está começando mais um Falando de Parapente e hoje eu vou falar sobre treine de luvas. Eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar um joinha, compartilhar esse vídeo, me seguir no Insta e a página Falando de Parapente. Também vou convidar você para entrar na loja do Falando de Parapente, no endereço que está aqui embaixo, e para você ver lá os produtos que tem disponíveis. Tem camiseta do Falando de Parapente, tem camiseta sobre voo livre e eu vou fazer um alerta para você. Né? Se você pretende ou gostaria de dar um presente legal no Natal para o seu amigo, para o seu parceiro, né? Se tem amigo secreto aí do pessoal da rampa, vou falar para você já ir se adiantando e fazer o pedido. Está demorando aí em torno de 10 a 15 dias para chegar as camisetas, as canecas, e se você deixar para pedir na última hora. Sabe como é que é? Em dezembro as coisas apertam, o sistema de entrega fica sobrecarregado e aí pode ser que demore mais. Então já vá se programando para você comprar aí o seu presentinho aí para o seu companheiro, para sua companheira que voa, para o seu amigo, também aí para o seu filho, porque tem também lá camisetinha do Falando de Parapente para criança, tá? Bom, vamos lá, vamos falar sobre treinar de luvas, tá? Eu acho, isso é uma opinião pessoal, que quando a gente inicia no parapente, o ideal é que a gente já comece a treinar desde a primeira aula com luvas. Aí você vai falar para mim assim, Ricardo, eu nunca treinei com luva, preciso treinar com luva? Preciso voar de luva? Não necessariamente, mas o ideal é que você use a luva. Por que que é importante uma luva no parapente? Porque em alguns momentos, principalmente durante os treinos, aquelas linhas elas correm, né? E aposto que você já queimou o dedo com aquela linha. Se não queimou, vai queimar em algum momento, porque ela corre, queima e às vezes corta e é complicado. Então, durante os treinos é fundamental que você use luva e principalmente porque você vai adquirindo sensibilidade com ela. Conforme você vai usando a luva, parece que você não está mais usando ela. Com o tempo, você pega a sensibilidade. A reclamação de quem não está acostumado a usar luva é que fala: coloco a luva, perco a sensibilidade. Mas olha, se você treinar sempre usando, você vai, como é que se diz? Pegar a sensibilidade na mão. Você pode sofrer um arrastão aí, ter que pôr a mão no chão e chão irregular, pedra, machuca. Então, a luva é fundamental, como o capacete durante os treinos, durante o voo. É um equipamento aí, vamos dizer, obrigatório. Mas eu conheço muita gente que não voa de luva. Mas por que que é importante você voar de luva? Porque podem acontecer diversas situações em que você vai ter que, por exemplo, pegar uma linha, né? Quando você lança um reserva, você tem que matar a vela e às vezes você precisa pegar a linha. Pode ser que você corte a mão. Quando você precisa fazer uma orelha, por exemplo, você tem que pegar a linha. É menos problemático, não vai cortar a mão fazendo orelha, mas você entende que às vezes você vai precisar, né, utilizar a sua mão e estando de luva, com certeza fica tudo muito mais fácil. Você não vai machucar a mão, né? Tem a questão do frio também. Você sabe que lá em cima faz frio e, mesmo que você não espere subir muito num dia normal, decole de luva porque pode ser que você passe frio lá em cima e comece a congelar os dedos ali. E a gente tem um problema, né? Porque as extremidades, as pontas dos dedos tendem a gelar mais rápido, né? Se você tá com a mão fechadinha, se é outra parte do corpo, não gela tão rápido, mas as extremidades. É onde sofre mais com a questão da temperatura. No caso também de você arborizar, estar de luva é importante. Você não sabe se a árvore vai ter espinho, se não vai ter espinho, para segurar nos galhos, para soltar linhas. Quer dizer, luva é importante aí em vários fatores. E também no pouso, caso você venha a cair, né, dar uma tropeçadinha ali no pouso, pá, cair de mão assim, você vai prejudicar a sua mão se você não tiver usando um par de luvas. Agora vamos para o lado negativo.
né? Porque muitas pessoas falam que perde a sensibilidade e pode acontecer realmente de perder um pouco a sensibilidade, né? A gente tem o nosso tato é sensacional, né? Estando sem luvas, com luva a gente perde um pouquinho. Se acostuma, depois o tempo acostuma, mas pode ser que perca um pouquinho de sensibilidade. E um outro problema que, aliás, aconteceu na rampa esses dias, da onde eu vou, é a luva enroscar em alguma coisa. E por isso eu diria para você ter cuidado na hora que você escolhe uma luva, para que ela não tenha detalhes que possam enroscar nas linhas. Já viu algumas luvas? Você deve saber do que eu estou falando. Algumas luvas de moto que tem proteção aqui em cima dos dedos, assim, é um corinho ou é um plastiquinho, que quando você faz assim, fica umas pontas. Não é muito legal esse tipo de luva. Outra coisa, aquela luva que fecha aqui embaixo, que você tem um velcro ou se não uma presilha aqui embaixo. É problemático porque pode ser que alguma linha do parapente venha a enroscar nessa presilha que fica aqui embaixo. Então, quando você for escolher uma luva, pense em escolher uma luva que seja que tenha menos problemas, né, menos pontos onde possa enroscar as linhas. E mesmo assim, não é garantia de que ela não vai enroscar em algum lugar. Vou narrar o fato que aconteceu, depois vou mostrar o vídeo. Um amigo nosso foi decolar na rampa onde a gente voa em Serra Negra. A condição estava forte, era um dia propício para cross e entrou forte, né, o ciclo termal, e ele puxou nessa hora, né, segurou nos tirantes lá e puxou para decolar. Nesse momento, a vela arrancou ele e, conforme ele estava com a mão aqui nos ás, o B e o C subiu e prendeu a luva. Ele tentou tirar e não conseguiu. Os tirantes morderam a luva. Eu não sei se a luva dele tinha detalhes ou não, mas aí mordeu e ele não conseguiu tirar. Milésimos de segundo foi o suficiente, porque assim, ó, vou explicar e você vai ver o vídeo. Conforme ele infla, a vela tira ele do chão, ele com a mão presa. Ela faz isso e isso aqui, porque puxou ele. Ó, esse movimento. O que que aconteceu com ela aqui? Ela foi para frente e colapsou. Se ele tivesse conseguido soltar as mãos e segurar a vela aqui em cima da cabeça, tinha entrado em voo e tinha ido embora tranquilo. Mas na hora que ela puxou, a mão dele ficou presa ali. E ele até tentou, puxou, você vê, a hora que alivia, que a vela vai colapsar. Ele consegue soltar a mão e dar um freio, mas daí já era tarde, a vela já tinha colapsado. Ah, o parapente deixou ele a uns, não chega a 2 metros do chão. Foi o suficiente para ele cair. Se tivesse caído normal, tudo bem, mas ele caiu com a perna torcida. E aí fraturou um osso malelo, que chama. Esse ossinho lateral da perna aqui. Então, ó, vale essa ressalva, vale você estar atento ao tipo de luva que você vai adquirir. Antes disso, de eu fazer esse arremate aqui, eu vou mostrar o vídeo para você da mão dele prendendo no tirante e o fato como aconteceu, tá bom? Assiste aí. Você viu, ó, a vela puxou, né, e fez esse movimento. A hora que ela faz esse movimento, ele tinha que segurar. Não conseguiu segurar por causa da luva ter prendido entre os tirantes. Então, aí colapsou, caiu. Poderia ter sido um tombinho normal, sabe aquele tombinho que você bateu, levantou, vamos de novo.
mas não foi porque ele caiu de mau jeito ali e acabou quebrando o ossinho ali da perna, o malelo. Então, lamentavelmente, vai ter que ficar aí de molho por um tempo, esse piloto nosso amigo aí. Eu deixo aqui o adendo, né, que é importante você treinar com luva, vir desde a escola com luva. Se você não voa, né, não acostumou com luva, não vá agora pegar uma luva e sair correndo e voar. Comece a inserir a luva no seu voo, tal, para você ir acostumando com ela. E como eu falei, prestar atenção para não adquirir luvas que possam enroscar, né? Aliás, nada do seu equipamento que possa enroscar. Mas as luvas principalmente, porque são milésimos de segundo que você tem que atuar e talvez uma enroscadinha que dê pode prejudicar a sua atuação. Então, ó, fica mais uma vez aqui a minha ressalva com relação a você voar sempre equipado, sempre com capacete, sempre com óculos, balaclava, luva. Ah, Ricardão, voo besta, eu vou fazer um lift, imagina, não vou botar óculos, por exemplo. Cara, um inseto pode bater no seu olho e prejudicar, entendeu? Ou balaclava, talvez, um pouco de exagero. Às vezes, se você não sobe muito, você não passa tanto frio, até não precisa, mas eu vou dizer que já passei problema por causa disso. Achava que não ia subir, subiu, e aí gela tudo aqui, o rosto, arrebenta a boca, né? Porque a pele aqui fica descamando a pele do lábio. Então, quer dizer, não custa nada, põe lá uma balaclavazinha, você só puxa aqui e já era um óculos. Então, voe equipado e voe com luva para caso você precise e você esteja preparado. E escolha uma luva que não enrosque nada. Certo? Vou pedir para você se inscrever no canal, deixar um joinha, compartilhar esse vídeo se você gostou, me seguir no Insta, página falando de parapente. Mais uma coisa. Você que adquiriu camiseta do Falange de Parapente, né? Não só do Falange de Parapente, mas comprou na lojinha do Falange de Parapente, me manda foto de você com a camiseta ou da camiseta ou alguma coisa assim, para eu colocar nas redes sociais, tá bom? Se você tiver Insta, posta foto lá com a camiseta e me cita, tá bom? Para eu poder colocar nas redes sociais do Falange de Parapente, ok? E se programe aí, porque Natal tá chegando também aí Amigo Secreto. Então, se você quer presentear com a camiseta do Falando de Parapente, pede com um mês de antecedência para chegar em tempo, tá? Então vai se esquematizando aí para você não atrasar com o seu presente, tá bom? E entra lá sempre para ver as novidades na lojinha, que sempre tem uma novidade, uma estampa nova na loja do Falando de Parapente. Ok? Eu agradeço a audiência, espero que esse vídeo aqui tenha alertado você de alguma coisa, tenha trazido alguma informação. Se gostou, compartilha, tá bom? E eu volto depois então falando de parapente. Valeu!